Ele é apontado como um grande médium da atualidade. Eu vou conversar com Divaldo Franco. Venha! Obrigado pela sua presença aqui no programa. Mas é um prazer imenso. Lançamento, é o lançamento do livro de Ana Landi. Agora explica um pouco para a gente. Esse livro foi psicografado, por acaso? Não, é jornalista. É um livro biográfico. Ela passou uma temporada conosco, procurou acompanhar as nossas atividades sociais, também as atividades mediúnicas. Editora Bela, perdão. Exatamente. Depois, então, ela elaborou o livro, publicamos no ano passado, melhor, ela publicou aqui na Saraiva, demos autógrafos. Sim. E agora temos o prazer de estar com você. Imagina, um prazer aqui. Um grande prazer. É todo meu. Quando é que você começou a sentir essas manifestações de espíritos, vamos chamar de espíritos, por falta de encontrar um nome mais apropriado, não é? Manifestação ou espírito, enfim. Quando é que começaram a se manifestar através de você? Quando eu contava 4 anos, nossa família muito católica, no interior da Bahia, em Feira de Santana, eu estava brincando na sala e se adentrou uma senhora estranha e me disse, chama Ana, que é minha mãe. Eu achei natural, chamei minha mãe, que estava na cozinha, e quando ela veio, eu digo, tem aqui uma senhora que lhe quer falar. E minha mãe, não percebendo o caso, me reclamou, pensou que era uma brincadeira, me puxou a orelha, que naquele tempo podia, né? Agora não pode mais, e se voltou para a cozinha. Então a senhora disse, Di, que é meu nome de família, chame Ana, diga que é Maria Senhorinha, eu sou sua avó. Mas eu não entendia nada disso aos 4 anos. Meus avós, todos 4, já haviam morrido, eu não sabia. Eu voltei a chamar minha mãe. Quando ela veio, eu digo, olha, a mulher está dizendo que é Maria Senhorinha, e quer falar com a senhora. Minha mãe teve um choque, porque ela nunca havia falado o nome de sua própria mãe. Quando ela nasceu, a mãe morreu de infecção puerperal e ela foi atendida por uma irmã mais velha. Ela ficou assustada, mas como você sabe isso? Eu digo, a senhora está aqui, mas ela não havia. Então me pegou e levou à casa da minha tia e disse, esse menino enlouqueceu, ele está dizendo que mamãe está lá. Minha tia então perguntou como é que era ela. Eu lembro vagamente, a saia arrastava, tinha algo na cintura e chamou minha atenção qualquer coisa que tinha aqui. Quando eu descrevi, minha tia disse, olha, é mamãe, porque esse é um camafeu que eu coloquei no seu cadáver. Então, procure saber o que é que ela quer. E as duas ficaram com medo, me deixaram sozinha. Procure saber o que é que ela quer. Vai lá. Vai lá. Jogaram o pobre do órfão. E então, eu não me lembro o que aconteceu. Aconteceu um fenômeno psíquico qualquer, eu perdi a consciência. A partir daí, Jô, eu me tornei uma criança mais ou menos especial. E meu pai era muito severo. Muito especial, mais ou menos. E aí? Porque eu via coisas que os outros não viam. Via crianças, especialmente um indígena brasileiro que dizia chamar-se Jaguaraçu. E nós brincávamos muito, e eu tinha a impressão que era uma criança como outra qualquer. Você brincava com esse índiozinho? Trepava nas árvores, corria pelo quintal, aquelas casas de quintais muito grandes. E ele trepava nas árvores junto com você também? Então, sempre chegava na frente. Bom, você... e eu ficava surpreso. E assim, ué, como é que você subiu antes de mim? Eu disse assim, fenômeno, fenômeno. Mas quem eu não sabia o que era fenômeno, um índiozinho de Aguaraçu. Quando eu completei lá pelos 7 anos, eu comecei a perceber que eu via muitos outros seres que os meus pais não viam. E então aí criaram-se muitos problemas, porque eu era muito católico, estava sempre na religião, confessava, e o padre terminou por dizer que aquilo era uma influência demoníaca, que o demônio estava desencadeando. Essas influências são sempre consideradas demoníacas. É uma coisa absurda, não é? Porque nunca me havia proposto nada negativo. E então eu exigia que eu tivesse uma vida reta. Aos 7 anos eu tinha mais do que reta, não podia ter uma vida oblíqua naquela oportunidade. E então ele disse, olha, ore muito. E eu orava. Quanto mais orava, piorava. Porque eu me concentrava, entrava num mundo psíquico mais forte. Por fim, aos 12 anos, eu briguei com Deus. Porque eu disse para ele, você não aguenta o diabo, como é que eu vou aguentar? Se você que criou o diabo não aguenta, como é que eu vou aguentar? Faço de tudo, oro, confesso, comungo. Nesse ínterim, eu adoeci. Morreu um irmão meu e eu fui ver ele, estava caído no meio da rua e eu tive um impacto muito grande. Voltei para casa, avisei os meus pais e fiquei sentado. Àquele tempo não havia necrópsia nem nada no interior da cidade, só havia um médico. Ele foi levado para a sua casa, que era casado e morava perto de nós. E então, mais ou menos às 20h, minha mãe disse assim, meu filho, vamos fazer o velório, vamos orar o terço de Nossa Senhora. Nós tínhamos uma mesa muito grande, porque nós éramos 13. E então, aquela mesa, 2 bancos... 13 filhos. 13 filhos. Com meu pai e minha mãe, 15. Era assim, muito tranquilo. Era o primeiro laboratório da minha vida. É. E então, naquele momento, eu me quis levantar e não pude. Tentei outra vez e não pude. Quando minha mãe me puxou, eu caí. E então, foi chamado o médico, ele disse, é um trauma. Foi o choque. Se ele tomar outro choque, ele fica bom. Meus irmãos eram muito inteligentes e me aplicaram o choque elétrico. Não sabia o que era o choque psicológico. E então, eu não morri porque eu não estava no programa. Então, me assustavam essa coisa do interior. Por fim, no dia 5 de dezembro de 1944, foi levada à nossa casa uma senhora. Ela me olhou detidamente e disse, mas este menino não tem nada. Ele disse, nossa, que surra que eu vou tomar. Eu estava ali acamado desde o dia 23 de junho até 5 de dezembro. Meu pai era do temperamento da psicologia. E lá em casa nós tínhamos um psicólogo pendurado atrás da porta. Qualquer coisa tinha uma sessão de psicoterapia e a gente ficava ótimo, sem recalque, sem conflito, sem nada. Agora, me desculpe, eu estou fazendo cálculos aqui pelas datas que você está me dizendo. Desculpe a minha brutal falta de sensibilidade ou de educação, mas... Com quantos anos você está? Que idade você tem? Ah, 89. Se a gente passar a mão em você, pega isso, não? Não, mas eu transfiro com muito prazer para você. Tá. O restante que houver, nós dividimos. Olha que loucura. Podemos fazer uma boa parceria. 89. 89 anos de atividade. 90 quando é? 5 de maio. 90. Mas eu não acredito, Jô. De vez em quando eu olho a certidão de idade, deve ter algum engano. Porque eu não sinto nada. Sinto um prazer imenso de viver. Porque, sendo espírita, eu descobri o milagre da vida. O milagre da vida é a alegria de viver. Trabalhar, ter uma vida interior muito tranquila, fazer uma viagem para descobrir qual é o objetivo da nossa vida na Terra, encontrar o significado existencial e não se abater na hora do problema. Problemas todos nós os temos. E eles nos chegam como convites ao amadurecimento espiritual e moral. Agora, desculpa, o Divaldo, ou Di, sua família chama você de Di. E fico muito feliz a se chamar assim. Então tá bom, Di. O seguinte, você com essa aproximação que você tem com o mundo espiritual, você tem alguma noção, já te foi dito, acho que não, mas já te foi dito... Quando você deve se preparar para embarcar, para ir para o outro lado? Né? A proposta é esteja preparado para qualquer momento. Porque Jesus havia dito que a hora nós não sabemos. Não pode saber. Mas eu tive uma parada cardíaca há 30 anos e tive a chamada quase morte. Então eu vi-me fora do corpo. Fui levado para fazer exames e praticamente estava morto. Voltei. Quando eu voltei, eu tive um infarto. E nessa oportunidade, o meu cardiologista, depois de examinar, disse, olha, prepara para morrer dentro de um mês. A sua vida agora é outra. Naquele tempo, eram as operações largas, fazia da gente verdadeiros frangos, né? Céu aberto. Abria, céu aberto, fazia a pesquisa. E ele disse, olha, Divaldo, se você tiver o maior repouso, você viverá mais de 30 dias. Mas não pode mais se alimentar como antes, não pode falar. Imagina, dizer isso a um baiano, que não pode falar. É mesmo condenar à morte. Porque o baiano não fala, ele fala pelos cotovelos. E você está vendo, né? E com velocidade para não perder tempo. Tá certo. E a comida, como é que ficou a restrição? Ah, uma tragédia. Você hoje come de tudo? De tudo. De tudo e do que aparece. Mas o mais importante é que eu sobrevivi e ele já morreu. Eu fui ao enterro, fiz uma oração muito bonita, agradecendo a Deus antes dele do que eu. É natural, claro. Já que Deus resolveu. Morreu antes Deus dele do que eu. Exatamente, é uma poesia popular. E então aqui estou, mas estou muito feliz. E você trabalha, qual é o tipo de trabalho que você exerce nesse sentido da espiritualidade. Você tem... Eu não sei como usar essa nomenclatura e, de repente, falar uma coisa absolutamente errada. Mas é um centro espírita que você tem? Nós fundamos o centro espírita em 1947. Sei. Mas aonde como cidadão, em Salvador. Ah. Como cidadão, eu trabalhei para uma autarquia do governo, que era o IPASE. Hoje são 4 letrinhas muito queridas, INSS. Todo brasileiro gosta dessas letras, né? Porque isso faz parte da felicidade. Então, trabalhei para o Instituto, aposentei-me em 1980 e dediquei tempo integral ao espiritismo. E como é que é? Você tem... É um local... Nós temos uma comunidade. Você recebe pessoas... Recebemos. Nós educamos crianças. Somos pioneiros na América Latina com os lares substitutos. Nós tínhamos uma casa grande, um lar, um orfanato convencional. Depois, nós criamos os lares substitutos e hoje temos uma comunidade que recebemos diariamente mais de 5.000 pessoas. Mas você faz, por exemplo, você tem o dom da cura, vamos dizer assim, não? A cura todos nós temos, João, porque é uma energia que nós possuímos, todos nós. Quantas vezes alguém chega até você indisposta, lhe aperta a mão e você transmite algo, a pessoa diz, mas foi tão bom estar com o Jô. Essa irradiação de simpatia, de alegria de viver, é transmitida como também de pessimismo. Uma pessoa chega, lhe aperta a mão e lhe transmite uma dor de cabeça. Então, nós intercambiamos. A atividade das curas para nós espíritas é muito relativa à verdadeira cura interior. Porque não adianta curar-se de um mal de fora e, em próximo período, adquirir outro mal. Agora, você, como é que você faz de... Eu estou vendo que o seu trabalho é impressionante, inclusive, no sentido de acolher qualquer pessoa, não importa qual é o credo, enfim. Mas a gente sabe e sente que tem muito picareta nessa área, né? Como é que você faz para combater isso? Você dá palestras... Você explica alguma coisa? Como é que você faz? Porque eu acho que é um dever até. Já proferi mais de 13.000 conferências em 70 países, mais de 2.500 cidades, demonstrando o falso do verdadeiro. Não é um indivíduo dizer que ele é portador do dom da mediunidade ou que ele cura, faz isso, porque são falsários. Esses indivíduos enganam a boa-fé. O povo é muito fácil de manipular. E quando o indivíduo se apresenta com títulos de aparência grandiosa, principalmente misteriosas, sobrenatural, do fantástico, então há um mito em torno do indivíduo. E as pessoas deixam-se iludir. Graças aos ingênuos é que tem os exploradores. Claro, uma coisa não existe sem a outra. Nós procuramos demonstrar que a verdadeira cura interior... Se eu me melhoro, eu não reflito qualquer enfermidade. Como diz a Organização Mundial de Saúde, não existem doenças, existem doentes. Pessoas predispostas às enfermidades. A função do espiritismo é guiar o indivíduo numa ética de sabedoria, torná-lo melhor, fazê-lo cidadão, fazê-lo indivíduo comum no meio de todos, porém diferente na conduta. Certo. Nós vemos hoje a crise mundial. Não existe crise mundial, existe crise do indivíduo. Indivíduos vazios que perderam os objetivos essenciais. E esse indivíduo vazio, ele se comunica com o outro e cria esse estado mórbido do pessimismo que todos estamos vivendo. Eu vou pedir para mostrar um filme que tem aqui, não sei, acho que é um documentário que a produção, eu não vi, a produção me disse que é uma coisa espetacular, que é muito bom, então eu queria compartilhar com a plateia, com o pessoal de casa também. Virem, solta pra gente ver, por favor. Favela do Pau da Lima, Salvador, Bahia. Em meio ao abandono da periferia, um oásis construído ao longo de 63 anos. O Portão Azul dá acesso à escola e comida a 3.500 crianças pobres e atendimento médico a 2.500 adultos. Todos os dias, tudo de graça. 400 voluntários atendem à convocação do fundador. Uma verdadeira cidade com ruas, casas, biblioteca, hospital, padaria, que ele planejou e ajudou a construir. Que loucura isso! São quantas pessoas? Agora, isso é uma entidade que vive de contribuições? Contribuições, convênios governamentais, principalmente na área da educação. Nós temos 103 professores em convênios com a prefeitura, com o Estado. E recebemos também mantemos alguns convênios com o governo federal. E você, por exemplo, qual é a sua mediunidade? É de psicografar, como era o Chico Xavier? Sim. E Quantos livros já psicografou? 260. De que autores, vamos dizer assim, tem? Rabidana, autores específicos? Atagor, que foi o grande poeta indiano, Viana de Carvalho, Joana de Ângelo, mais de 60 espíritos. Agora, a diferença entre nós e outros autores é que nós cedemos os direitos autorais não só para a nossa obra, como para outras instituições. Porque o lema do espiritismo é a caridade. Mas não apenas a caridade de doar, a caridade moral, a caridade de compreender os outros. Cada qual tem o direito de crer ou de não crer. Eu respeito mais um ateu digno do que um religioso hipócrita. Então, bem. A grande coisa... Mesmo. Antes que eu me esqueça, há muitos anos eu entrevistei o Chico Xavier, acho que ainda no Jô Soares 11h30, e de repente teve uma coisa engraçada que ele relatou, uma viagem que ele estava fazendo e o avião começou a sacudir, não sei o quê, e ele teve medo de morrer. E alguém que estava com ele disse assim, ué, mas você está com medo de morrer? Eu disse, não. Eu não tenho nenhum medo de morrer, mas não quero morrer agora. Sabe? Não precisa ser tão imediato esse meu encontro. Sabe? Pode ser postergado. E, graças a Deus, o avião seguiu viagem e tal. Você tem medo desse encontro? Não, não tenho. Já me acostumei. A essa altura do campeonato, eu sou preparado para tudo. Porque já viajei muito, de carroça, de avião e de navio, tudo que existe. Então, já estou... Eu acho que você provavelmente vai morrer de gasto, porque quando chegar nos 100 e poucos... Muito obrigado. 120, 100 e poucos. Mas essa é a minha perspectiva. É, né? Um amigo, eu estive adoentado, e um amigo muito gentil disse, não se preocupe de morrer, você está muito bem, pode morrer. Mas quem lhe disse que eu quero morrer? Não, eu quero viver. Sou espírita, mas eu quero viver um pouco aqui na Terra. Eu ainda não realizei todos os meus ideais. E depois disso, nós criamos uma maternidade para atender partos sem dor. E para poder fazer também partos que não sejam cirúrgicos. E temos um resultado fantástico. Não, eu acho que o resultado fantástico já está espelhado aqui na sua presença. Eu quero agradecer demais a presença deste humanitário, não vou chamar de espírita, vou chamar de humanitário, que é o trabalho, é o que ele é, tá? Divaldo Franco. Di, muito obrigado pela sua presença. Mas sou eu que agradeço, Jô. Demais. Você não faz ideia de emoção.